Cântico número 1. Buenas noches, hermanos. Boa
noite, irmãos. Bienvenidos al Centro Mariano de Figueira. Todos bem-vindos ao Centro Mariano de Figueira. También a los que nos acompañan por Misericordia María TV. Sejam bem-vindos também aqueles que nos acompanham por Misericórdia Maria TV. Es una alegría poder retornar a casa. É uma alegria poder retornar a casa. Después de esta larga peregrinación. Depois dessa longa peregrinação. En donde muchos milagros sucedieron en las vidas de las personas. Onde muitos milagres aconteceram na vida das pessoas. Hoy estamos aquí. Hoje estamos aqui unidos todos juntos, unidos todos juntos, para compartir este nuevo encuentro con María, para compartilhar este novo encontro com Maria, trazendo hacia nuestro corazón, trazendo ao nosso coração, todo el impulso que ella nos dio en el día de ayer a través de la hermana Lucía de Jesús, todo o impulso que ela nos deu ontem por meio da irmã Lucía de Jesús. Hoy vamos a dar a continuidad en este trabajo de júbilo y de alegría, vamos dar continuidade a esse trabalho de júbilo e alegria, compartiendo cada oración y cada cántico como algo único, compartilhando cada oração e cada cântico como algo único, sabendo que Maria conta com nossas orações, sabendo que Maria conta com nossas orações, para trabalhar com o planeta e a humanidade, para trabalhar com o planeta e a humanidade. E antes de começar este trabalho, como fazemos cada dia da aparição, e antes de começar esse trabalho, como fazemos a cada dia de aparição, vamos ler os mensagens que Maria hoje nos transmitiu. Vamos ler as mensagens que hoje Maria nos transmitiu, recordando que cada mensaje que ella transmite, cada palabra, recordando que cada mensagem que ela transmite em cada palavra é uma instrução que ela nos traz, está uma instrução que ela nos traz, que prepara nosso coração e nossa alma para o trabalho de hoje, e que prepara nosso coração e nossa alma para o trabalho de hoje. Assim que com os ouvidos e o coração bem abertos, assim com nossos ouvidos e corações bem abertos, vamos escutar as palavras de Maria. Vamos escutar as palavras de Maria. Mensagem para a aparição do dia 13 de novembro de 2017, recebida no Centro Mariano de Figueira, Minas Gerais, Brasil, transmitida por Maria Rosa da Paz, a vidente Irmã Lucía de Jesus. A graça e a alegria de ser fiel. Queridos filhos, quero hoje contar-lhes uma história para que, inspirados por meu exemplo, possam dar novos passos nos tempos que se aproximam. Dessa forma, venho despertar em seus corações a graça e a alegria da fidelidade. Deus me chamou a cumprir com sua vontade muito antes do nascimento de Jesus, antes mesmo que eu chegasse a este mundo, assim como Ele chamou cada um de vocês. Ainda pequena, reconheci o chamado e a vontade de Deus. E ao longo de minha vida na Terra, uma e outra vez, tive que confirmar minha fidelidade para com o Criador. Meu coração pertencia ao Senhor desde o princípio, mas isso não o fazia livre de dificuldades e padecimentos. Sua Mãe Celeste teve que superar muitas provas espirituais, materiais, mentais e emocionais, como parte da humanidade. O mesmo teve que viver meu filho e São José Castíssimo. A humanidade daquela época, filhos, era precária e escasso era o amor em seus corações. Por isso Deus enviava ao mundo um impulso tão grande de amor e verdade através da Sagrada Família. Mas para que esse impulso se fizesse vida, nós, como parte da consciência humana, tivemos que transcender essa condição de limitação e romper as capas do desamor e da ignorância para cumprir com o que nos foi pedido. Para cada provação que o Criador me concedia viver, Ele também deixava emergir um dom em meu imaculado coração. Cada vez que me confirmava diante de Deus, via emergir a fortaleza do Pai e sua graça, e era nele que encontrava força para prosseguir. Assim o foi quando o Espírito Santo gestou em meu ventre o Messias. Assim o foi quando chegamos a Belém e não havia lugar nas hospedagens. Assim o foi quando mandaram matar o menino e, apesar de fugir com ele, senti em meu peito a dor de cada mãe que perdia o seu filho injustamente. Assim o foi quando o perdemos em Jerusalém.
Assim o foi quando ele foi negado na Galiléia e quando escutava os insultos proferidos ao Filho de Deus pela ignorância e cegueira humana. Meus olhos, que viam a verdade além de qualquer compreensão, tiveram que superar as injustiças causadas pela cegueira dos homens, e tudo vivia em silêncio. A graça e o dom de Deus também emergiram em meu interior, quando Jesus foi condenado, flagelado e subiu ao Calvário unicamente com o poder de seu amor. Eu senti cada chaga sua em meu peito, e cada sim que ele dizia ao Pai, eu repeti em meu interior. Da mesma forma perseverei fiel a Deus quando o vi expirar, e na mesma certeza me mantive quando ele ressuscitou e ascendeu aos céus, deixando-me a missão de seguir com seus apóstolos e companheiros, fortalecendo-os até o fim. Na mesma fidelidade me mantive quando o Senhor me elevou ao seu reino e ali me entregou não apenas o cetro da paz, mas a maternidade de toda a criação, para que da mesma forma como fui fiel na terra, eu fosse no céu. Assim como acompanhei a paixão de meu filho, que acompanhasse hoje a paixão deste planeta e de cada um de meus filhos. Eu os vejo sofrer e sinto sua dor em meu coração. Assim como senti cada chaga de Jesus, sinto hoje cada chaga de cada um de meus filhos da humanidade e em nenhum momento, filhos meus, desejei que fosse diferente. Apenas quero ajudá-los a crescer, como vi crescer o pequeno Jesus. Venho ensiná-los a serem fiéis e a não se deixarem esmorecer pelas pequenas ou grandes dificuldades desta vida. O calvário deste mundo está no princípio e muito ainda lhes falta para viver plenamente o amor que se esconde em seus corações. Deus os provará na fidelidade e na perseverança, como provou cada um dos que ele mais ama, e eu estarei ao seu lado, ajudando-os a se renovarem sempre quando abraçarem a cruz e derem os primeiros passos. Descubram, filhos amados, que a fidelidade a Deus transcende a vida na terra, transcende sua pequena compreensão. Aprendam a amar o seu plano acima de todas as coisas e fortaleçam o seu vínculo com ele, para que céus e terra passem e vocês se mantenham fiéis e firmes no propósito que ele lhes entregou. Eu os amo e hoje lhes deixo a graça e a alegria da fidelidade para que, apesar de tudo, a façam florescer e a multipliquem com exemplos e com amor nos corações de seus irmãos deste mundo. Eu os abençoo hoje e sempre, sua Mãe Maria, Rosa da Paz. Mensagem diária recebida em 13 de novembro de 2017, no Centro Mariano de Figueira, Minas Gerais, Brasil. Transmitida por Maria Rosa da Paz, ao vidente Frei Elias, del Sagrado Coração. A responsabilidade de fazer o bem. Faze o bem a todo momento e te compromete a realizá-lo em cada pequeno detalhe, porque assim atrairás do universo a corrente da irmandade. Faze o bem, assim como o fez Cristo, porque apesar de ter sido negado, repudiado e crucificado até antes de morrer por ti na cruz, Jesus fez o bem, e esse bem que ele emanou salvou toda a humanidade. Por isso, filho, que o bem impregne tua consciência, teus sentidos, teus sentimentos e teus pensamentos. Apesar do que acontecer, dentro ou fora de ti, faze o bem e pratica-o com imenso gozo, porque a cada ato de bem que realizares pelo semelhante, estarás ingressando na escola do amor e da unidade. Retira de tuas profundezas as entranhas, as raízes da divisão
e da permanente indiferença. Declara para ti mesmo que és parte da corrente do bem e cumpre dessa forma com as leis divinas. Cada novo passo que deres, faze-o em nome do bem, porque assim a maldade humana, que tem raízes na ilusão e na soberba, será extirpada. Querido filho, segue os exemplos do Redentor. Vive do bem e faz o bem a cada momento. Desterra de tua consciência todo ato de omissão, porque se assim o fizeres, verás meu filho refletido no sofrimento de teus irmãos. Ajuda tua Mãe Celestial a reconstruir esta terra na corrente do bem, e assim se dissolverão as formas mais terríveis da maldade. Cumpre, vive e exercita o bem de Cristo, e se parte de sua divina e onipotente consciência celestial. Faze o bem com o fim de curar dentro de ti mesmo a ausência de viver uma vida de serviço a Deus. Faze o bem a fim de desterrar da consciência humana toda forma de atuar mesquinhamente. Preenche teu espírito e coração com o bem maior e confirma-te nesta hora ante o Pai Celestial como um espírito e uma pessoa pacífica, bondosa e misericordiosa. Deixa que a corrente de bem do Cristo mova tuas estruturas, desarme teus personagens e estabeleça o espírito da divina e insondável caridade. Assim, serás piedoso e atencioso, abnegado e serviçal ante toda missão de amor que se apresentar em teus caminhos. Mas recorda, filho meu, começa a viver e a praticar a corrente do bem. Primeiro, com quem tens ao redor, todos os dias. Assim, permitirás que desapareça de ti qualquer indiferença ou rejeição. Permitirás que o fogo do bem de Cristo purifique tua consciência e a converta numa consciência incondicional. Anima-te a dizer sim à corrente do bem. Já é hora de assumir a responsabilidade de fazer o bem em cada detalhe, como a cada irmão. É hora de te desprender da competição, dos juízos e de todas as críticas. Que teu ser seja um ser de bem. Dessa forma, o planeta e sua humanidade enferma se curarão ao encontrar, nesta longa trajetória terrena, espíritos, almas e apóstolos do bem. Seres que semearão a terra de novos princípios e de valores de amor. Agradeço-lhes por responderem ao meu chamado. Abençoa-os, sua Mãe Maria, Rosa da Paz. Vamos imitar, como dijimos la última vez en Santiago de Chile. Vamos imitar, como dissemos na última vez, em Santiago do Chile. Repassar estos mensajes el de ayer y los de hoy. Repassar estas mensagens de ontem e de hoje. Porque a cada nuevo encuentro con los mensajeros divinos. Porque a cada encontro com os mensageiros divinos. Ellos nos traen un nuevo impulso en donde debemos trabajar y practicarlo. Eles nos trazem novos impulsos para trabalhar e praticar. Este impulso pasa por una única vez. Esse impulso passa por uma única vez. Por isso é importante que relamos, podamos reler os mensagens. Por isso é importante que possamos reler as mensagens. Para poder tomar todos os tesouros e as chaves. Para poder tomar todos os tesouros e chaves. Que as hierarquias divinas nos deixam. Que as hierarquias divinas nos deixam. Com o fim de transformar de ciclo em ciclo toda a nossa consciência. Com a finalidade de transformar de ciclo em ciclo toda a nossa consciência. Com esta dádiva que hoje recebemos. Com esta dádiva que hoje recebemos. Do coração de nossa Mãe. Do coração de nossa Mãe. Vamos a começar nosso trabalho. Vamos começar nosso trabalho. Realizando esta cerimônia. Realizando esta cerimônia. Em honra e em honor ao Criador. Em honra e louvor ao Criador. Bom trabalho. Bom trabalho. Cântico número 2.
Vamos começar a nossa oração com o Rosário pela paz das crianças na guerra. E vamos a começar nossa oração com o Rosário por la paz para os niños en la guerra. E apesar de que Nossa Senhora nos pediu que façamos esse rosário todos os dias, e apesar de que Nossa Senhora nos pediu que hiciéramos este rosário todos os dias, vamos fazê-lo sempre de uma forma nova, de uma forma diferente. Vamos a hacerlo siempre de una forma nueva, diferente. Aprofundando esses mistérios, esses atributos desse rosário dentro de nós. Profundizando en esos misterios y esos atributos de este rosario dentro nuestro. Para que cada día cada uno de esos anjos possa interceder más pelas crianças deste mundo. Para que cada día cada uno de estos ángeles pueda interceder más por los niños del mundo. Porque las guerras y los conflictos de este planeta no se acabaron. Porque las guerras y los conflictos de este planeta no se acabaron. Y las crianças deste mundo siguen necesitando de nuestras oraciones. Y los niños de este mundo siguen necesitando de nuestras oraciones. Entonces vamos a colocar todo en cada palabra, en cada conta. Entonces vamos a colocar todo en cada palabra, en cada cuenta. Y vamos a sentir que esos anjos pueden llegar até aquelas crianças que mais necessitam. E vamos a sentir que estos ángeles podem chegar hacia aquellos niños que lo necesitan. Trazendo a paz y a presencia de Dios para cada una de esas almas pequeñinas. Trazendo la paz y la presencia de Dios para cada una de esas pequeñas almas. En nombre del Pai, del Filho y del Espíritu Santo. Amén. Sagrado corazón de Jesús, fonte de todos los prodigios, derrama tua misericórdia sobre os conflitos do mundo. Amém. Pelo anjo da paz, imploramos a Deus, acalma o sofrimento dos pequeninos. Pelo anjo da paz, imploramos a Deus, acalma o sofrimento dos pequeninos. Pelo anjo da paz, imploramos a Deus, acalma o sofrimento dos pequeninos. Pelo anjo da paz, imploramos a Deus, acalma o sofrimento dos pequeninos. Pelo anjo da paz, imploramos a Deus, acalma o sofrimento dos pequeninos. Pelo anjo da paz, imploramos a Deus, acalma o sofrimento dos pequeninos. Pelo anjo da paz, imploramos a Deus, acalma o sofrimento dos pequeninos. Pelo anjo da paz, imploramos a Deus, acalma o sofrimento dos pequeninos. Pelo anjo da paz, imploramos a Deus, acalma o sofrimento dos pequeninos. Pelo anjo da paz, imploramos a Deus, acalma o sofrimento dos pequeninos. Amém. Sagrado coração de Jesus, fonte de todos os prodígios, derrama tua misericórdia sobre os conflitos do mundo. Amém. Pelo anjo do amor, imploramos a Deus, sacia a fome dos órfãos,
pelo anjo do amor, imploramos a Deus, sacia a fome dos órfãos. Pelo anjo do amor, imploramos a Deus, sacia a fome dos órfãos. Pelo anjo do amor, imploramos a Deus, sacia a fome dos órfãos. Pelo anjo do amor, imploramos a Deus, sacia a fome dos órfãos. Pelo anjo do amor, imploramos a Deus, sacia a fome dos órfãos. Pelo anjo do amor, imploramos a Deus, sacia a fome dos órfãos. Pelo anjo do amor, imploramos a Deus, sacia a fome dos órfãos. Pelo anjo do amor, imploramos a Deus, sacia a fome dos órfãos. Pelo anjo do amor, imploramos a Deus, sacia a fome dos órfãos. Amém. Sagrado coração de Jesus, fonte de todos os prodígios, derrama a tua misericórdia sobre os conflitos do mundo. Amém. Pelo anjo da cura, imploramos a Deus, restaura as feridas dos inocentes. Pelo anjo da cura, imploramos a Deus, restaura as feridas dos inocentes. Pelo anjo da cura, imploramos a Deus, restaura as feridas dos inocentes. Pelo anjo da cura, imploramos a Deus, restaura as feridas dos inocentes. Pelo anjo da cura, imploramos a Deus, restaura as feridas dos inocentes. Pelo anjo da cura, imploramos a Deus, restaura as feridas dos inocentes. Pelo anjo da cura, imploramos a Deus, restaura as feridas dos inocentes. Pelo anjo da cura, imploramos a Deus, restaura as feridas dos inocentes. Pelo anjo da cura, imploramos a Deus, restaura as feridas dos inocentes. Pelo anjo da cura, imploramos a Deus, restaura as feridas dos inocentes. Amém. Sagrado coração de Jesus, fonte de todos os prodígios, derrama a tua misericórdia sobre os conflitos do mundo. Amém. Pelo anjo da luz, imploramos a Deus, ilumina os caminhos das crianças do mundo, para que encontrem o amor da Mãe de Deus. Pelo anjo da luz, imploramos a Deus, ilumina os caminhos das crianças do mundo, para que encontrem o amor da Mãe de Deus. Pelo anjo da luz, imploramos a Deus, ilumina os caminhos das crianças do mundo, para que encontrem o amor da Mãe de Deus. Pelo anjo da luz, imploramos a Deus, ilumina os caminhos das crianças do mundo, para que encontrem o amor da Mãe de Deus. Pelo anjo da luz, imploramos a Deus, ilumina os caminhos das crianças do mundo, para que encontrem o amor da Mãe de Deus. Pelo anjo da luz, imploramos a Deus, ilumina os caminhos das crianças do mundo, para que encontrem o amor da Mãe de Deus. Pelo anjo da luz, imploramos a Deus, ilumina os caminhos das crianças do mundo, para que encontrem o amor da Mãe de Deus. Pelo anjo da luz, imploramos a Deus, ilumina os caminhos das crianças do mundo, para que encontrem o amor da Mãe de Deus. Pelo anjo da luz, imploramos a Deus, ilumina os caminhos das crianças do mundo, para que encontrem o amor da Mãe de Deus. Pelo anjo da luz, imploramos a Deus, ilumina os caminhos das crianças do mundo, para que encontrem o amor da Mãe de Deus. Amém. Sagrado coração de Jesus, fonte de todos os prodígios, derrama a tua misericórdia sobre os conflitos do mundo. Amém. Pelo anjo da misericórdia, imploramos a Deus, guarda em teu coração, Senhor, os que emigram e os desaparecidos. Pelo anjo da misericórdia, imploramos a Deus, guarda em teu coração, Senhor, os que emigram e os desaparecidos. Pelo anjo da misericórdia,
imploramos a Deus. Guarda em teu coração, Senhor, os que emigram e os desaparecidos. Pelo anjo da misericórdia, imploramos a Deus. Guarda em teu coração, Senhor, os que emigram e os desaparecidos. Pelo anjo da misericórdia, imploramos a Deus. Guarda em teu coração, Senhor, os que emigram e os desaparecidos. Pelo anjo da misericórdia, imploramos a Deus. Guarda em teu coração, Senhor, os que emigram e os desaparecidos. Pelo anjo da misericórdia, imploramos a Deus. Guarda em teu coração, Senhor, os que emigram e os desaparecidos. Pelo anjo da misericórdia, imploramos a Deus. Guarda em teu coração, Senhor, os que emigram e os desaparecidos. Pelo anjo da misericórdia, imploramos a Deus. Guarda em teu coração, Senhor, os que emigram e os desaparecidos. Pelo anjo da misericórdia, imploramos a Deus. Guarda em teu coração, Senhor, os que emigram e os desaparecidos. Amém. Sagrado coração de Jesus, fonte de todos os prodígios, derrama tua misericórdia sobre os conflitos do mundo. Amém. Puríssimo coração de Maria, mãe e rainha da paz, castíssimo coração de São José, obreiro e vigiante das almas, sagrado e divino coração de Jesus, imploramos-lhes em nome da humanidade que o reino de Deus se estabeleça até que se cumpram os 1000 anos de paz. Amém. Puríssimo coração de Maria, mãe e rainha da paz, castíssimo coração de São José, obreiro e vigiante das almas, sagrado e divino coração de Jesus, imploramos-lhes em nome da humanidade que o reino de Deus se estabeleça até que se cumpram os 1000 anos de paz. Amém. Mais uma. Puríssimo coração de Maria, mãe e rainha da paz, castíssimo coração de São José, obreiro e vigiante das almas, sagrado e divino coração de Jesus, imploramos-lhes em nome da humanidade que o reino de Deus se estabeleça até que se cumpram os 1000 anos de paz. Amém. Cântico número 54. Thank you.
do céu chegará. Oremos todos com mais fervor, para que essas almas não se esqueçam do poder do amor. Paz, paz, a paz de Maria triunfará. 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 Bien, vamos junto con Nuestra Señora. Vamos juntos con Nuestra Señora. A atraer hacia este planeta y este lugar. Atraer para este planeta y este lugar. Todos los atributos de la Madre Universal. Todos los atributos de la Madre Universal. Vamos a orar con mucho fervor y mucha fe. Vamos a orar con mucho fervor y mucha fe. Y vamos a orar una oración por cada una de las estrellas de la corona de Nuestra Señora. E vamos fazer uma oração por cada uma das estrelas de Nossa Senhora. Vamos a pedir en el día de hoy. Vamos pedir no dia de hoje que essas estrelas se siembren en este lugar, en esta comunidad. Que essas estrelas sejam semeadas neste lugar e nesta comunidade. Para que todos sus atributos puedan florecer en el alma de todos nosotros. Para que todos os seus atributos possam florescer na alma de todos nós. Fortalezca nuestros espíritus. Fortaleça nossos espíritos. Y desde aquí podamos irradiar a todo el planeta. E que daqui possamos irradiar a todo o planeta. Nuestro humilde amor. Nosso humilde amor. Nós te saudamos, oh Mãe Universal, plena é tua graça. A unidade está em ti, sagrada energia feminina, gestas em ti, a nova humanidade. Ó Suprema Mãe Universal, intercede por nós, seres da superfície da Terra, para que possamos consagrar-nos como dignos filhos de Deus, na fé, na luz, na paz, na proteção, na cura, na unidade, no amor, no perdão, na reconciliação, na caridade, na humildade, na transmutação e na fraternidade, agora e no momento da nossa total e definitiva entrega ao Pai Criador. Amém. Nós te saudamos, ó Mãe Universal, plena é tua graça, a unidade está em ti, sagrada energia feminina, gestas em ti, a nova humanidade. Ó Suprema Mãe Universal, intercede por nós, seres da superfície da Terra, para que possamos consagrar-nos como dignos filhos de Deus, na fé, na luz, na paz, na proteção, na cura, na unidade, no amor, no perdão, na reconciliação, na caridade, na humildade, na transmutação e na fraternidade, agora e no momento da nossa total e definitiva entrega ao Pai Criador. Amém. Nós te saudamos, ó Mãe Universal, plena é tua graça, a unidade está em ti, sagrada energia feminina, gestas em ti, a nova humanidade. Ó Suprema Mãe Universal, intercede por nós, seres da superfície da Terra, para que possamos consagrar-nos como dignos filhos de Deus, na fé, na luz, na paz, na proteção, na cura, na unidade, no amor, no perdão, na reconciliação,
na caridade, na humildade, na transmutação e na fraternidade, agora e no momento da nossa total e definitiva entrega ao Pai Criador. Amém. Nós te saudamos, ó Mãe Universal, plena é tua graça, a unidade está em ti, sagrada energia feminina, gestas em ti a nova humanidade, ó Suprema Mãe Universal, intercede por nós, seres da superfície da terra, para que possamos consagrar-nos como dignos filhos de Deus, na fé, na luz, na paz, na proteção, na cura, na unidade, no amor, no perdão, na reconciliação, na caridade, na humildade, na transmutação e na fraternidade, agora e no momento da nossa total e definitiva entrega ao Pai Criador. Amém. Nós te saudamos, ó Mãe Universal, plena é tua graça, a unidade está em ti, sagrada energia feminina, gestas em ti a nova humanidade. Ó Suprema Mãe Universal, intercede por nós, seres da superfície da terra, para que possamos consagrar-nos como dignos filhos de Deus, na fé, na luz, na paz, na proteção, na cura, na unidade, no amor, no perdão, na reconciliação, na caridade, na humildade, na transmutação e na fraternidade, agora e no momento da nossa total e definitiva entrega ao Pai Criador. Amém. Nós te saudamos, ó Mãe Universal, plena é tua graça, a unidade está em ti, sagrada energia feminina, gestas em ti a nova humanidade. Ó Suprema Mãe Universal, intercede por nós, seres da superfície da terra, para que possamos consagrar-nos como dignos filhos de Deus, na fé, na luz, na paz, na proteção, na cura, na unidade, no amor, no perdão, na reconciliação, na caridade, na humildade, na transmutação e na fraternidade, agora e no momento da nossa total e definitiva entrega ao Pai Criador. Amém. Nós te saudamos, ó Mãe Universal, plena é tua graça, a unidade está em ti, sagrada energia feminina, gestas em ti a nova humanidade. Ó Suprema Mãe Universal, intercede por nós, seres da superfície da terra, para que possamos consagrar-nos como dignos filhos de Deus, na fé, na luz, na paz, na proteção, na cura, na unidade, no amor, no perdão, na reconciliação, na caridade, na humildade, na transmutação e na fraternidade, agora e no momento da nossa total e definitiva entrega ao Pai Criador. Amém. Nós te saudamos, ó Mãe Universal, plena é tua graça, a unidade está em ti, sagrada energia feminina, gestas em ti a nova humanidade. Ó Suprema Mãe Universal, intercede por nós, seres da superfície da terra, para que possamos consagrar-nos como dignos filhos de Deus, na fé, na luz, na paz, na proteção, na cura, na unidade, no amor, no perdão, na reconciliação, na caridade, na humildade, na transmutação e na fraternidade, agora e no momento da nossa total e definitiva entrega
ao Pai Criador. Amém. Nós te saudamos, ó Mãe Universal, plena é tua graça, a unidade está em ti. Sagrada energia feminina, gestas em ti a nova humanidade. Ó Suprema Mãe Universal, intercede por nós, seres da superfície da Terra, para que possamos consagrar-nos como dignos filhos de Deus, na fé, na luz, na paz, na proteção, na cura, na unidade, no amor, no perdão, na reconciliação, na caridade, na humildade, na transmutação e na fraternidade, agora e no momento da nossa total e definitiva entrega ao Pai Criador. Amém. Nós te saudamos, ó Mãe Universal, plena é tua graça, a unidade está em ti. Sagrada energia feminina, gestas em ti a nova humanidade. Ó Suprema Mãe Universal, intercede por nós, seres da superfície da Terra, para que possamos consagrar-nos como dignos filhos de Deus, na fé, na luz, na paz, na proteção, na cura, na unidade, no amor, no perdão, na reconciliação, na caridade, na humildade, na transmutação e na fraternidade, agora e no momento da nossa total e definitiva entrega ao Pai Criador. Amém. Nós te saudamos, ó Mãe Universal, plena é tua graça, a unidade está em ti. Sagrada energia feminina, gestas em ti a nova humanidade. Ó Suprema Mãe Universal, intercede por nós, seres da superfície da Terra, para que possamos consagrar-nos como dignos filhos de Deus, na fé, na luz, na paz, na proteção, na cura, na unidade, no amor, no perdão, na reconciliação, na caridade, na humildade, na transmutação e na fraternidade, agora e no momento da nossa total e definitiva entrega ao Pai Criador. Amém. Uma mais. Nós te saudamos, ó Mãe Universal, plena é tua graça, a unidade está em ti. Sagrada energia feminina, gestas em ti a nova humanidade. Ó Suprema Mãe Universal, intercede por nós, seres da superfície da Terra, para que possamos consagrar-nos como dignos filhos de Deus, na fé, na luz, na paz, na proteção, na cura, na unidade, no amor, no perdão, na reconciliação, na caridade, na humildade, na transmutação e na fraternidade, agora e no momento da nossa total e definitiva entrega ao Pai Criador. Amém. Demorei até chegar aqui, estar em tua presença e render-me a teus pés. Tua mãe me trouxe até aqui, abriu-me os olhos do coração. Peço que me abras as portas de teu reino, de teu sagrado coração, que me conduz à salvação. Por isso minha alma te entrega este sim, o sim que gera a vida.
toda a criação. O mesmo sim que deu Maria para nossa redenção. Eu digo sim ao meu Senhor, eu digo sim ao universo, eu digo sim a São José e a Ave do Sol. São José e Ave do Sol, que vem nos liberar de tantas amarguras, de todos os pecados do mundo. Ó Senhor, demorei até chegar. Estar em tua presença e render-me a teus pés. Tua mão me trouxe até aqui, abriu-me os olhos do coração. As portas de teu reino, de teu sagrado coração, que me conduz à salvação. Por isso minha alma te entrega este sim, o sim que gera a vida e encontra teu perdão. O sim à luz, o sim ao amor, o sim ao infinito, o sim não esperado por toda a criação. O mesmo sim que deu Maria para nossa redenção. Eu digo sim ao meu Senhor, eu digo sim ao universo, eu digo sim a São José e a Ave do Sol. Hacer ahora la oración consagración a Mãe da Divina Misericórdia. Vamos orar agora a consagração à Mãe da Divina Misericórdia. Fortalecendo os atributos que vive nossa Madre Divina, que vem através de nossa Mãe Divina e que se irradia para este planeta com todo o seu amor. E que leva para este planeta com todo o seu amor. Está no folheto orando com a Mãe Divina. No folheto orando com a Mãe Divina. Encontro-me suspenso em teus braços, Mãe Divina, misericórdia,
espero receber teu sagrado raio de cura, perdão e piedade. Mãe divina, misericórdia, somente busco a ti, para que me des teu amor e tua reconciliação. Mãe divina, misericórdia, escuto tua voz, sou teu soldado orante da luz. Mãe divina, misericórdia, Mãe divina, a ti me consagro, a teu coração, a teu amor, a tua luz, a tua verdade, a tua cura. Encontro em ti, Mãe divina, o descanso de meu coração ardente. Misericórdia, misericórdia, misericórdia. De ti provém a luz universal, Mãe divina da misericórdia. Amém. Encontro-me suspensa em teus braços, Mãe divina, misericórdia. Espero receber teu sagrado raio de cura, perdão e piedade. Mãe divina, misericórdia, somente busco a ti, para que me des teu amor e tua reconciliação. Mãe divina, misericórdia, escuto tua voz, sou teu soldado orante da luz. Mãe divina, misericórdia, Mãe divina, a ti me consagro, a teu coração, a teu amor, a tua luz, a tua verdade, a tua cura. Encontro em ti, Mãe divina, o descanso de meu coração ardente. Misericórdia, misericórdia, misericórdia. De ti provém a luz universal, Mãe divina da misericórdia. Amém. Encontro-me suspensa em teus braços, Mãe divina, misericórdia. Espero receber teu sagrado raio de cura, perdão e piedade. Mãe divina, misericórdia, somente busco a ti, para que me des teu amor e tua reconciliação. Mãe divina, misericórdia, escuto tua voz, sou teu soldado orante da luz. Mãe divina, misericórdia, Mãe divina, a ti me consagro, a teu coração, a teu amor, a tua luz, a tua verdade, a tua cura. Encontro em ti, Mãe divina, o descanso de meu coração ardente. Misericórdia, misericórdia, misericórdia. De ti provém a luz universal, Mãe divina da misericórdia. Amém. Encontro-me suspensa em teus braços, Mãe divina, misericórdia. Espero receber teu sagrado raio de cura, perdão e piedade. Mãe divina, misericórdia, somente busco a ti, para que me des teu amor e tua reconciliação. Mãe divina, misericórdia, escuto tua voz, sou teu soldado orante da luz. Mãe divina, misericórdia, Mãe divina, a ti me consagro, a teu coração, a teu amor, a tua luz, a tua verdade, a tua cura. Encontro em ti, Mãe divina, o descanso de meu coração ardente. Misericórdia, misericórdia, misericórdia. De ti provém a luz universal, Mãe divina da misericórdia. Amém. Encontro-me suspensa em teus braços, Mãe divina, misericórdia. Espero receber teu sagrado raio de cura, perdão e piedade. Mãe divina, misericórdia, somente busco a ti, para que me des teu amor e tua reconciliação. Mãe divina, misericórdia, escuto tua voz, sou teu soldado orante da luz. Mãe divina, misericórdia, Mãe divina, a ti me consagro, a teu coração, a teu amor, a tua luz, a tua verdade, a tua cura. Encontro em ti, Mãe divina, o descanso de meu coração ardente. Misericórdia, misericórdia, misericórdia. De ti provém a luz universal, Mãe divina da misericórdia. Amém. Encontro-me suspensa em teus braços, Mãe divina, misericórdia. Espero receber teu sagrado raio de cura,
perdão e piedade. Mãe divina, misericórdia, somente busco a ti, para que me des teu amor e tua reconciliação. Mãe divina, misericórdia, escuto tua voz, sou teu soldado orante da luz. Mãe divina, misericórdia, Mãe divina, a ti me consagro, a teu coração, a teu amor, a tua luz, a tua verdade, a tua cura. Encontro em ti, Mãe divina, o descanso de meu coração ardente. Misericórdia, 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 de ti provém a luz universal, Mãe divina da misericórdia. Mais uma. Encontro-me seus pés em teus braços, Mãe divina, misericórdia, espero receber teu sagrado raio de cura, perdão e piedade. Mãe divina, misericórdia, somente busco a ti, para que me des teu amor e tua reconciliação. Mãe divina, misericórdia, escuto tua voz, sou teu soldado orante da luz. Mãe divina, misericórdia, Mãe divina, a ti me consagro, a teu coração, a teu amor, a tua luz, a tua verdade, a tua cura. Encontro em ti, Mãe divina, o descanso de meu coração ardente. Misericórdia, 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 de ti provém a luz universal, Mãe divina da misericórdia. Amém. Inspiramos. Cântico número 28. Thank you.
Ave María, llena de gracia, el Señor es con vos. Bendita sois vos entre las mujeres, y bendito el fruto de vos ventre, Jesús. Santa María, Mãe de Dios, rogai por nos pecadores, agora y na hora de nossa morte. Amén. Ave María, llena de gracia, el Señor es con vos. Bendita sois vos entre las mujeres, y bendito el fruto de vos ventre, Jesús. Santa María, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores,
agora e na hora de nossa morte. Amém. Uma mais. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Para el mundo que mi hijo volverá.
¿No estoy yo aquí, que soy vuestra madre? Ave María, llena de gracia, el Señor es convosco. Bendita sois vos entre las mujeres, y bendito el fruto de vuestro vientre, Jesús. Santa María, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus.
Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Uma mais. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Vamos a orar, a escuchar el Ave María.
Cuando el árbol se está secando, cuando la árbol está se secando, debe ser regado, debe ser regada, con una lluvia de amor y de gracia, con la lluvia de amor y de gracia, para que pueda sobrevivir, para que possa sobrevivir, y siga sirviendo a Dios, y siga sirviendo a Dios, así como él lo ha pensado, así como él lo pensó.
Por eso, queridos hijos. Por isso, queridos filhos. Devem cuidar de lo que tienen. Devem cuidar do que têm. De todo lo que Dios les entregó. De tudo o que Deus lhes entregou. Com seu mais cálido amor. Com seu mais cálido amor. Com sua mais infinita misericórdia. Com sua mais infinita misericórdia. Reguem el árbol de la vida. Reguem a árvore da vida. Porque ella se está muriendo. Porque ela está morrendo. Este es mi mensaje para hoy. Esta é minha mensagem para hoje. Abram os olhos. Abram os olhos. Abram os corações. Abram os corações. E sintam o mistério que lhes revelo. E sintam o mistério que eu lhes revelo. O Padre me ha enviado. O Pai me enviou. Para que sintam em seus corações minha palavra. Para que sintam em seus corações minha palavra. Renovem sua vida. Renovem sua vida. Renovem seus votos. Renovem seus votos. E não perecerão. E não perecerão. Agora, queridos filhos. Agora, queridos filhos. Chegou a hora. Chegou a hora. Chegou o grande momento. Chegou o grande momento. De que desde ustedes. De que a partir de vocês. Nascerá a força interior. Nasça a força interior. Para poder superar todas as coisas. Para poder superar todas as coisas. Les dimos las herramientas. Lhes demos as ferramentas. Los preparamos como instrumentos. Nós os preparamos como instrumentos. Les enseñamos a batallar. Ensinamos-lhes a batalhar. E a fortalecer a vida do espírito. E a fortalecer a vida do espírito. Por isso, queridos filhos. Por isso, queridos filhos. Nesta noite lhes pido. Nesta noite lhes peço. Por amor ao mundo e à humanidade. Por amor ao mundo e à humanidade. Salgam de lo que é estático e permanente. Saiam do que é estático e permanente. O planeta necessita. O planeta necessita. De vidas missioneiras renovadas. De vidas missionárias renovadas. Que assumam nestes tempos. Que assumam nestes tempos. O plano do fim dos tempos. O plano do fim dos tempos. Porque Deus assim o necessita. Porque Deus assim o necessita. Para poder curar esta terra. Para poder curar esta terra. Para poder sanar esta humanidade. Para poder sanar esta humanidade. Que seu fogo interior não se borre. Que seu fogo interior não se apague. Que seu fogo interior. Que seu fogo interior. Renasca com cada nova oração. Renasça com cada nova oração. Percebam nesta hora, queridos filhos. Percebam nesta hora, queridos filhos. A grande mensagem de sua Madre Universal. A grande mensagem de sua Mãe Universal. Desejo que seus corações. Desejo que seus corações. Nunca se cansem de dizer sim a Deus. Nunca se cansem de dizer sim a Deus. Desejo de seus corações. Decidam seus corações. Desejo de seus corações. Desejo de seus corações. Corações incansáveis e perpétuos. Corações incansáveis e perpétuos. Que caminhem firmes e decididos. Que caminhem firmes e decididos. Hacia los pasos. Aos passos. Que lhes indica dar Deus nestes tempos. Que lhes indica Deus para dar nestes tempos. Eu os invito, queridos filhos. Eu os convido, queridos filhos. A renascer todos os dias no fogo do amor. A renascer todos os dias no fogo do amor. A viver através do amor e por el amor. A viver através do amor e por amor. Isso os tornará livres. Isso os tornará livres. Livrarão suas cadenas. Livrarão suas cadeias. Cortarão suas amarras. Cortarão suas amarras. E já não existirão obstáculos. E já não existirão obstáculos. Para que suas almas se unam a Deus completamente. Para que suas almas se unam a Deus completamente. Ayer. Ontem, en el mensaje entregado, na mensagem entregue durante la noche, durante a noite, yo los invité a prepararse para un nuevo tiempo. Eu os convidei a prepararem-se para um novo tempo. Hoy los invito, queridos hijos, hoje eu lhes convido, queridos filhos, a preparar sus conciencias para los tiempos que llegarán. A preparar as suas consciências para o tempo que chegará. Ya no solo basta orar con el corazón. Não basta somente orar com o coração. Agora, queridos filhos. Agora, queridos filhos. Devem nascer de seus seres. Devem fazer de seus seres. Devem nascer de seus seres. Deve nascer de seus seres. A verdadeira súplica do coração. A verdadeira súplica do coração. Fervorosa e interminável. Fervorosa e interminável.
la que les permitirá, a que les permitirá atraer la gracia de Dios, atraer la gracia de Dios y toda su misericordia, y toda su misericordia, para que siempre salgan triunfantes, para que siempre salgan triunfantes, así como salió mi hijo, así como salió mi hijo, triunfante después de la cruz, triunfante después de la cruz, victorioso después de su muerte, victorioso después de su muerte, glorioso después de su resurrección, glorioso después de su resurrección. Yo los llamo, eu os chamo a encarnar en ustedes, a encarnar en vocês las sagradas enseñanzas, os sagrados ensinamentos. Ya no pueden ser teóricos, já não podem ser teóricos, hoy deben estar en práctica, hoje devem estar na prática, de una forma permanente y plena, de uma forma permanente e plena, porque eso ayudará a la humanidad aunque no lo parezca, porque isso ajudará a humanidade ainda que não pareça. Por eso vengo como una madre bondadosa e incansable, por isso venho como uma mãe bondosa e incansável, a repetirles siempre el mismo mensaje, repetir siempre la misma mensaje. Vivan en el amor, queridos hijos, vivan no amor, queridos filhos, y sus vidas siempre resplandecerán, y sus vidas siempre resplandecerán. Vivan en el amor, vivan no amor, y sus amarguras terminarán, y sus amarguras terminarán. Vivan siempre en el amor, vivan siempre no amor, y lo que es incurable en ustedes, y lo que es incurável en vocês, pronto se curará, logo se curará. Deben confiar en todo lo que yo les digo. Deben confiar en todo lo que yo les digo. Aún esta obra en el planeta debe continuar adelante. Ainda esta obra no planeta deve continuar adiante. Por eso deseo, queridos hijos. Por isso desejo, queridos filhos. Que en esta hora aguda del planeta. Que nesta hora aguda do planeta. Sus corazones estén decididos. Seus corações estejam decididos. A seguir el propósito mayor. A seguirem o propósito maior. Que Dios les entrega por medio de mi Imaculado Corazón. Que Deus lhes entrega por meio de meu Imaculado Coração. Quisiera en este momento. Quisiera neste momento. Que tomara mis palabras con regocijo. Que tomassem minhas palavras com regozijo. Con una profunda alegría. Com uma profunda alegria. De poder estar transformando sus seres. De poder estar transformando seus seres. De tiempo en tiempo. De tempo em tempo. Y de ciclo en ciclo. De ciclo em ciclo. No dejando nada sin transformar. Não deixando nada sem transformar. Vivir una transformación permanente y continua. Viver uma transformação permanente e contínua. Para que sus corazones no se cristalicen. Para que seus corações não se cristalizem. Sino que vivan en la renovación que les trae mi hijo. Mas que vivam na renovação que lhes traz meu filho. Por medio de su llama misericordiosa y piadosa. Por meio de sua chama misericordiosa e piedosa. Replanteen en sus vidas, queridos hijos. Replanteen suas vidas, queridos filhos. Lo que han decidido vivir aquí. O que decidiram viver aqui. En este lugar. Neste lugar. Que Dios les entregó con amor y misericordia. Que Deus lhes entregou com amor e misericórdia. A fin de redimir sus conciencias. A fim de redimir suas consciências. Y a fin de redimir esta humanidad. E a fim de redimir esta humanidade. Que todavía se ha decidido. Que todavía decidiu. No escuchar a Dios. Não escutar Deus. Por eso escuche mi mensaje. Por isso escutem minha mensagem. Que mi palabra resuene en sus corazones. Que minha palavra ressoe em seus corações. Como ha resonado muchas veces. Como já ressoou muitas vezes. Que minha palavra. Que minha palavra. Los pueda curar. Possa curá-los. Los pueda renovar. Possa renová-los. Pueda retirar de sus espíritus y conciencias. Possa retirar de seus espíritos e consciências. Lo que aún está resistente y no se ha transformado. O que ainda está resistente não se transformou. Decidam-se, queridos filhos. Decidam-se, queridos filhos. Por el camino del amor y de la transparencia. Pelo caminho do amor e da transparência. Por el camino de la fidelidad. Pelo caminho da fidelidade. Que hoy les he enseñado en mi mensaje de apertura. Que hoje lhes ensinou minha mensagem de abertura. Queridos hijos. Queridos filhos. Los necesito tener cerca de mi corazón. Necesito tê-los próximo de meu coração. Para que yo pueda seguir viniendo al mundo. Para que eu possa prosseguir vindo ao mundo. Por ustedes y por todas las almas. Por vocês e por todas as almas. Por millones de almas. Por milhões de almas. Que necesitan más que ustedes. Que necessitam mais ainda que vocês. De la ayuda de la luz y de la misericordia de Dios. Da ajuda da luz e da misericórdia de Deus. Quisiera que para el día del encuentro con mi hijo. Quisera que para o dia do encontro com meu filho, seus corações já estejam renovados. Seus corações já estejam renovados. E que minhas palavras hajam sembrado. E que minhas palavras tenham semeado.
las semillas de la luz, as sementes da luz, de la cura, da cura, del perdón, do perdão, y de la redención, y da redenção, están a tiempo, estão a tempo, de cambiar su destino, de mudar o seu destino. Hoy así se los digo, queridos hijos. Hoje assim os digo, queridos filhos. Porque me cabe como madre de la misericordia. Porque me cabe como mãe da misericórdia. Decirles la verdad todo el tiempo. Dizer-lhes a verdade todo o tempo. Eso ayudará. Isso ajudará. A que la obra continúe adelante. Para que a obra continue adiante. Para que más naciones en el mundo. Para que mais nações no mundo. Reciban la misma oportunidad y la misma gracia. Recebam a mesma oportunidade e a mesma graça. Que han recibido sus corazones, que receberam seus corações, en los últimos años, nos últimos anos, en los últimos tiempos, nos últimos tempos, que su fuego interior, que seu fogo interior, no se apague, não se apague, que su fuego interior, que seu fogo interior, transforme lo que aún no se ha transformado, transforme o que ainda não se transformou, porque allí podrá vivir Cristo, porque ali poderá viver finalmente Cristo. Finalmente, dentro de sus moradas, dentro de suas moradas, dentro de sus internos, dentro de seus internos, y hará de sus vidas, que hará suas vidas, que fará de suas vidas, nuevos apóstoles, novos apóstolos, nuevos Cristos, novos Cristos, nuevas conciencias, novas consciências, que han pasado por la redención y por el perdón, que passaram pela redenção e pelo perdão. Hoy colocando mi mano sobre mi corazón. Hoje colocando minha mão sobre meu coração. Les imploro, queridos hijos. Eu lhes imploro, queridos filhos. Escuchen mi mensaje con amor y alegría. Escutem minha mensagem com amor e alegria. Al menos. Ao menos. Háganlo por esta humanidad. Façam-no por esta humanidade. Por los reinos de la naturaleza. Pelos reinos da natureza. Por este planeta herido. E por este planeta ferido. Que aún debe alcanzar la luz y la redención. Que ainda deve alcançar a luz e a redenção. Isso é tudo o que eu lhes quero dizer. Isso é tudo o que hoje lhes quero dizer. Porque continuarei adelante. Porque continuarei adiante. Com meus exércitos de luz. Com meus exércitos de luz. Os que estão no céu. Os que estão no céu. E também os que estão aqui na terra. E também os que estão aqui na terra. Para que comprendan. Para que compreendam. La magnitud de mi amor por cada uno de ustedes. A magnitude do meu amor por cada um de vocês. No me cansaré de consagrar a los hijos de María. Não me cansarei de consagrar os filhos de Maria. Aqueles que son consecuentes. Que são consequentes. En el camino de la oración. No caminho da oração. Del servicio y de la entrega. Do serviço e da entrega. Como los que hoy consagraré aquí. Como o que hoje consagrarei aqui. A los pies de mi altar. Aos pés de meu altar. Que vengan aquí los hijos de María. Que venham aqui os filhos de Maria. Aquellos que hoy harán votos con mi corazón inmaculado. Aqueles que hoje farão votos com meu coração imaculado. Eso es todo lo que hoy les quiero entregar. Isso é tudo o que hoje lhes quero entregar. Eso es todo lo que hoy les quiero decir. Isso é tudo o que hoje lhes quero dizer. Sabiendo que mi corazón. Sabendo que meu coração. Que es amoroso y eterno. Que é amoroso e eterno. Nunca se cansará. Nunca se cansará. Hasta conseguir de ustedes y de la humanidad. Até conseguir de vocês e da humanidade. Lo que Dios necesita para estos tiempos. O que Deus necessita para estes tempos. Preparar la tierra. Preparar a terra. Sembrar la tierra. Semear a terra. Para que los frutos. Para que os frutos. Algún día puedan surgir. Algum dia possam surgir. Y repoblen esta tierra. E repovoem esta terra. De nuevos códigos de luz y de amor. De novos códigos de luz e de amor. Eu consagro estos hijos. Consagro estes filhos. Estos hijos de Dios. Estes filhos de Deus. Que están a los pies de Nuestra Señora de las Gracias. Que estão aos pés de Nossa Senhora das Graças. Para que reciban el fuego renovador de mi corazón. Para que recebam o fogo renovador de meu coração. La paz de mi reino celestial. A paz de meu reino celestial. Y la cura para sus vidas. E a cura para suas vidas. A fin de que se establezca. A fin de que se estabeleça. El triunfo del amor de Dios. O triunfo do amor de Deus. En cada corazón humano. Em cada coração humano. Que debe resucitar a la vida del espíritu. Que deve ressuscitar na vida do espírito. A la vida del amor. A vida do amor. A la vida de la unidad. A vida da unidade. Y de la unión con Dios. E da união com Deus. Por los siglos que vendrán. Pelos séculos que virão. Hoy colocando mi mano sobre ustedes. Hoje colocando minha mão sobre vocês. Haciendo una imposición de amor. Fazendo uma imposição de amor.
les traigo el reino de los cielos. Eu lhes trago o reino dos céus. En donde se vive el júbilo y la alegría. Onde se vive o júbilo e a alegria. Por siempre estar en Dios. Por sempre estar em Deus. Dentro de su divina conciencia. Dentro de sua divina consciência. Viviendo en su corazón eterno. Vivendo em seu coração eterno. Que es una fluente de amor. Que é uma fluente de amor. Y de infinita misericordia. E de infinita misericórdia. Hoy les traigo la misericordia de Dios, queridos hijos. Hoje lhes trago a misericórdia de Deus, queridos filhos. Para que puedan reflexionar. Para que possam refletir. Sin miedos. Sem medo. Sin perturbaciones. Sem perturbações. Sin dudas. Sem dúvidas. Porque así. Porque así. Sus corazones. Seus corações. Que son tan pequeños. Que são tão pequenos. Y semejantes al mío. E semelhantes ao meu. Alcanzarán la cura. Alcançarão a cura. Y la redención. E a redenção. Yo los bendigo. Y os abençoo. En el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Y ahora que son mis hijos consagrados. Y agora que são meus filhos consagrados. Que brote de sus voces. Que brote de suas vozes. El himno de su consagración. O hino de sua consagração. Para que todos los hijos de María. Para que todos os filhos de Maria. Que sean consagrado a mí. Que tenham se consagrado a mim. Em diversas partes do mundo. Em diversas partes do mundo. Hoje renovem seus votos. Hoje renovem seus votos. Com nosso Senhor, el Todopoderoso. Com nosso Senhor Todo-Poderoso. Para que Cristo esté aquí. Para que Cristo esteja aqui. En su divina omnipresencia. Em sua divina onipresença. En sus corazones y vidas. Em seus corações e vidas. Y así se establezca. E assim se estabeleça. La redención. A redenção. Amén. Me elevo al cielo. Me elevo al céu. Les agradezco. Y les agradezco. Por responder a mi llamado. Por responderem ao meu chamado. Pelos anjos do céu.
Madre Santísima. Y a los pies de nuestra Mãe Santísima. Renovamos con ella nuestros votos. Renovamos con ella nuestros votos. En el servicio y en el amor. No servicio y no amor. Vamos a agradecer juntos. Vamos agradecer juntos. Por sus palabras. Por suas palavras. Por sus impulsos de luz. Por seus impulsos de luz. Por su verdad. Por sua verdade. Y su infinita misericordia. Y sua infinita misericórdia. Gracias, Madre Divina, por cuanto nos das. Gracias, Madre Divina, por cuanto nos das. Bajo la bendición de su Inmaculado Corazón, en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo.